A gente traz agora um destaque que tem a sua cara, viu, Rafael Colombo? É, porque vai falar de dinheiro, você é uma pessoa muito rica, vai gostar. Tá no CNN Business, mas da CNN americana. É um tênis novo da Nike que por que vai interessar o Colombo? Você não precisa amarrar o cadarço. Oh, isso é importante. Colombo ficou quase um mês vindo com o mesmo tênis todos os dias, que não tinha cadarço, porque era fácil. É porque era boa, 4 horas da manhã. Eu não posso acender as luzes de casa para não acordar a Sofia nem a Marcela, né? Seria absolutamente deselegante da minha parte. E também não quero luz a essa hora do dia, né? Então, eu faço tudo no escuro antes de sair de casa. E uma das coisas é colocar o tênis. E um tênis sem cadarço é perfeito para essas ocasiões. Quem nunca veio com a roupa do lado avesso? Você põe o pé ali já e vai embora. Quem nunca saiu do lado avesso às 3 horas da manhã? Pois é, aqui na TV, meio-dia, todo mundo chega chique, elegante. Você sabe que às vezes eu chego... Né? É, a gente indo embora com aquela roupa assim, meio desleixada. A gente vai embora escondido, né? Eu chego aqui meio escondido. meio de pijama. E aí, na hora de ir embora, geralmente eu fico com vergonha. É, porque todo mundo chega meio chique, né? Passar na redação desse jeito aqui, né? Mas é que na hora de vir, realmente, escolher roupa não é uma boa... Por isso que você tem 50 camisetas brancas iguais. Exatamente. Mas voltando à notícia, Nike Go Fly pode ser calçado sem usar as mãos. Ele se encaixa com muita facilidade e rapidez. É para quem não quer perder tempo, mesmo colocando, né, tênis. O calçado tem uma espécie de uma dobradiça no meio e pode abrir e fechar para os pés entrarem. Não é genial? Parece não, quase é um... maravilhoso. Quando ele está... com a dobradiça para cima, parece até um tênis de dança. Assim, e essa ó. Pisada que você dá atrás no calcanhar do tênis para tirar o outro, ela, né? Ela te dá um prazer. A hora que você chega em casa, você mete o pé ali e você fala, cheguei, né? Não que nós estejamos fazendo um merchan aqui para a empresa, não, não é isso, né? É. Mais pela curiosidade, né? Chinelo, por exemplo, é um bom item que a gente poderia vir trabalhar, né? Mas que com... você chama de chinelo? Chinelo de dedo. De dedo. Mas com chances do RH pontuais. Me chamar no fim do serviço. O lançamento... Não chinelo qualquer, um chinelo de dedo. De dedo, pois é. O lançamento está marcado para o dia 15 de fevereiro. E acontece em meio à tendência por mais conforto, para você ficar em casa por causa da pandemia. O Go Fly Easy será vendido nos Estados Unidos por cerca de $120, o que equivale a R$ 650. Rafael Colombo vai ter de desembolsar uma graninha, hein? É isso aí.